Estamos de volta e a gente está comemorando o Dia Internacional das Mulheres e eu fiz uma entrevista com uma atriz muito especial. O nome dela é Olivia Wilde, uma simpatia, ela trabalhou no House, ela fez Tron, ela é muito especial, uma menina de uma personalidade ímpar, uma menina de uma personalidade ímpar e muito bonita, olha só que simpática. Bom, gente, eu tô aqui com uma gata, o nome dela é Olivia Wilde. Ela tá aqui no Brasil para fazer uma campanha para nossa marca que amamos, que é a Bobô. E ela é super conhecida em Hollywood, é uma menina linda, simpática. E vou dizer, morou no Brasil 4 meses e fez aquele filme que meu filho tá apaixonado. Tenho certeza que toda garotada adorou, que é o Tron. Agora eu vou falar com ela, Olivia Wilde. Tudo bem, Olivia? Vocês me conhecem, né? Eu não aguentei. Eu tive que perguntar pra Olivia se ela era louca por causa do nome Wild, o nome dela, porque Wild em inglês quer dizer meio louca. Ela deu risada. Ela falou que não. Ela não era feroz, silvestre, selvagem. Mesmo eu achei que era um clichê ter perguntado, mas eu não aguento. Não aguentei. Eu tive que perguntar, mas tudo bem. Ela não ligou. Pontos pra mim. Aliás, depois dessa pergunta, a Olivia me disse que as pessoas acham que ela deveria ser até mais louca do que é, porque ela tem esse nome, digamos, diferente, Wild. Mas, na verdade, ela é super tranquila. E, gente, não é que a estrela de Hollywood adoraria morar aqui no Brasil novamente, porque ela já ficou aqui um tempo. Ela se encantou pelo Rio de Janeiro, é claro, Ubatuba, Paraty, e amou a Bahia. And I loved it. I think it's the most beautiful place I've ever been. And the people, the music, the food. When I look at pictures of me when I left Brazil, it's like I was a new person. I was so happy. Did you get a tan? Okay, magrinha. Tan and healthy and like so happy. And you know, it's from dancing every night and eating really good food and just being around such great people. E não é que a gringa adorou as comidas baianas? Tudo bem que as comidas são arretadas e chegam um pouquinho devagar, mas ela amou, não é verdade, Olivia? It was so funny because they have slow food there everywhere, you know, like the little town. Yeah, yeah. It takes like 4 hours when you order food. Oh my God. So I would go before I was hungry. I would make the order before I was hungry. And yeah, that's so good. By the time they came, I was ready. And I loved it. I have like thousands of photos of all the different restaurants in Bahia and all the street festivals. I love it. A Olivia está aqui para lançar uma coleção verão de uma grife que eu amo, que é a Bobô. E só vai ficar um dia aqui em São Paulo. Eu nem vou aproveitar a viagem, Olivia. E vocês sabem, né? Brasileira, a gente acaba convidando para vir para casa. Eu falei, ó, fica lá em casa, tem um quartinho, dá para você dormir, volta mais vezes. Deixei bem claro, olha, você pode ficar lá em casa, mas eu não cozinho nada, viu? Ela falou, olha, não tem problema. A gente sai para experimentar a comida brasileira e olha que eu cozinho. Eu fiquei pensando, ela poderia até ser brasileira. Mas é claro que a gente vai precisar ensinar umas palavrinhas pra ela. Imagina o que eu vou ensinar. Coitada. You learned abafa. Abafa, that's all I need. That's good, that's all you need in Brazil. Abafa and obrigada. Obrigada. I will teach you some bad words later. Later, yeah. Yeah, later on. Yeah. Entrevista é entrevista, eu mudei de assunto. Vamos falar um pouquinho de carreira. E olha, a vida profissional dessa moça é enorme. Ela disse que ela era wild quando era criança, ou melhor, louquinha. Ela assistiu peças de teatro, filmes, e isso fez com que ela ficasse totalmente apaixonada pela profissão. E realmente, talvez tenha sido essa loucura que tenha valido tanto a pena e hoje ela é uma grande estrela de Hollywood. A Olivia é magrinha sim, mas ela disse que ela estava em Roma gravando um filme e como ela é boa de gato, ela se entupiu de pizza. The crew kept being like, do you want something Everybody's else? Getting fatter but you. The crew was like bringing me vegetables and I was like, where is my pizza? I'm in Italy, I want pizza, I want pasta, I want cheese and wine. You eat everything? Yeah. Do you cook? I do, yeah. She's a gourmet.
Ela parece uma gourmet mesmo. It's funny because I think if I wasn't an actress, I would be a chef. Really? Yeah. It's lucky, just lucky boyfriend though. Or husband, whatever, because I can't even fry an egg. My poor husband. Poor guy. Thank God he cooks. Does he cook? That's what I was going to say. As long as he cooks and as long as you can get to some restaurants. He cooks, but I don't eat anyway because I put on weight. So, poor guy, it's messed up all around. He cooks, I don't eat, I don't cook. Just wasted. Yeah. Well, at least the kids get fed. Yeah. Yeah. E a Olivia não é só um rostinho bonito, não, viu? Ela acredita que ela tem que estar envolvida em grandes ações sociais, por exemplo, na África. Ela gravou um documentário muito especial chamado Half the Sky, que no bom português seria metade do céu. Isso foi no Quênia. A menina é engajada. Quênia é o mais bonito lugar, com as mais amazing people. So that was part of a documentary called Half the Sky, which is available on Netflix, and it's beautiful. It's different actresses hosting segments around the world, focusing on different organizations. So Cambodia, India, Sierra Leone, Kenya. It's wonderful. And we're about to do a second season, and I think we're coming to Brazil. Amazing. So right now we're researching different women's organizations in Brazil, and I'm really excited about that because I'd love to learn about what's happening here and that in the philanthropic world. So that's something I love. I mean, that's what keeps me sane. If I didn't have that work, I think I would go completely insane. Yeah, no, you look pretty sane. You look pretty so grounded. You have your parents. I'm sure they're good. They help. They're good. Yeah. And do you think that more and more Hollywood people are engaging on this social thing? It's helping the world. I think it's a good thing. I think so. I think there's a long history of it in Hollywood of people being really political or engaged in social justice. But right now, I think young people are considering it really cool to be involved in politics. And so I think Hollywood, in a way, is responding to that and holding up people who are investing their time into philanthropy. So I think it's a good thing. I feel really good about the future. And whenever I speak to students in high schools around the country, they inspire me. And I think that we have good things to look forward to. É, o tricô tá bom, daria pra ficar aqui me estendendo, mas eu resolvi dar um tempo pra ela descansar e aproveitar e pedir pra ela dar um hi pro Super Pop. Mua, Super Pop, hi. Linda, né? Uma coisa. Não precisa falar nada, essa mulher é uma coisa. Meu filho até sabia quem era, foi mais linda, ela é linda, mãe. Então, thank you so much. Thank you. And congratulations on your beautiful, clear eyes. It looks like you're taking your life seriously and you're having a great time. So. And keep cooking, keep eating, because we can. Continua cozinhando e comendo que ela pode. Thanks, Olivia. Thank you. So fun. Tá aí, Olivia Wilde, pra Bobô e pra Super Pop. Queria agradecer, muito obrigada, Bobô. Adorei a entrevista e a menina, muito bonita. Quem sabe não ganha o Oscar, a gente fez uma entrevista com ela e vai fazer outra. Não é isso? Parabéns, Olivia, muito simpática.